Então, de cara, eu vou discordar do Eduardo, que eu tive em Lisboa há pouco tempo, e aquelas paredes portuguesas são ruins lá também, escorregam para burro e eu caí e machuquei. Olá, pessoal, eu queria algumas perguntas. Uma descrevendo o futuro da tecnologia e a última dizendo que a gente tem um problema sério, vai precisar tanto a tecnologia quanto o planejamento diferente da nossa cidade. Então, ali mas certamente a tecnologia vai poder ajudar em vários aspectos, inclusive a mobilidade. O meu amigo Gerhard mostrou uma alternativa de comboios que se cruzam, mas obviamente em São Paulo não vai poder cruzar porque não anda. Então, esse é um plano de mobilidade bem importante para aqueles que já viajaram bastante. Pequim, por exemplo, aquele anel, o segundo anel, um estacionamento, e em São Paulo está ficando igual. Mas perguntas, e por favor, as pessoas mais jovens tenham coragem de perguntar. Vocês estão diante de pessoas aqui que estão desenvolvendo a ciência e tecnologia para o nosso futuro, vai impactar a sociedade bastante. Vocês vão estar morando nelas e eu queria que vocês ajudassem realmente a mudar também a nossa sociedade, e como o Gerhard falou, nós nos divertimos fazendo isso, o que é muito importante. Perguntas? Quero braços. Além, tem uma ali à esquerda, o microfone vai chegar para você já. Está chegando o microfone do teu lado aí, teu lado direito. Ah, aqui, ó. Pois não. Pois não. E pode dizer se é para alguém especificamente a pergunta? Especificamente para o último palestrante, desculpa, estou esquecendo o seu nome. Eu moro em Campinas, São Paulo. Eu sou paulistana, conheço bem a cidade. Agora, meu marido do Rio, a gente vem muito ao Rio, nós temos um apartamento em Ipanema. E em Ipanema, a gente tem pelo menos no ponto que eu moro, a gente tem o conceito de Paris. Não precisa de carro, tudo é perto, todo tipo de comércio que possa imaginar está a 500 metros, no máximo um quilômetro da minha casa. Agora, a faxineira que veio limpar o meu apartamento mora em Niterói e sai às 4 da manhã para chegar em casa às 8. Então, acho que aí também, quer dizer, nós, classe média, podemos ter, pelo menos nessa região do Rio, o luxo de ter um arrondissement de Paris, mas as pessoas que trabalham para nós, elas vêm de muito longe, porque não é só esse conceito de ter o trabalho, o lazer e a moradia no lugar, porque isso funciona para a nossa classe média, até funciona aqui no Rio. Mas as pessoas que vêm trabalhar para nós, elas não têm, elas são jogadas para longe, tanto aqui no Rio como em São Paulo. São Paulo é pior que o Rio, porque aqui ainda tem a favela, que é mais perto. Então, aí tem um problema social muito grande. Gostaria que o senhor falasse um pouco sobre isso. Muito bom. O conceito de cidade humana inteligente, esse conceito que está vindo da Europa, tem 6 características no contexto europeu: pessoas inteligentes, economia inteligente, etc. e tal. Quando nós trouxemos isso para o Brasil, a gente acrescentou um 7º conceito, que é a inclusão social inteligente. E isso tem forma de fazer. Já tem exemplos lá fora de... Você tem, por exemplo, o aluguel social que existe na própria cidade de Paris, tem isso, e nem todas as pessoas têm que se deslocar. Você tem aluguel social, as pessoas moram no arrondissement onde trabalham. Isso é possível. Na cidade de Hoboken, nos Estados Unidos, meu filho mora lá, Hoboken, em frente a Nova York, é uma cidade com uma milha por uma milha. No caso ali, é uma milha quadrada, inclusive. Mas a cidade de Hoboken, ela foi toda planejada do início. A única intervenção que o Estado fez foi garantir a moradia social na parte oeste da cidade e transporte público. Então, você tem uma linha de metrô, que chama PATH, que liga Hoboken com o World Trade Center, lá em 7 minutos. Foram as únicas intervenções do Estado, moradia social e o transporte público. E hoje é um dos lugares mais agradáveis, quem conhece Hoboken, é um dos lugares mais agradáveis de toda a região de Nova York para morar. E onde você tem lazer, trabalho e moradia no mesmo lugar. É possível, não estou dizendo que é simples, mas é possível.
E esse faz parte da agenda que eu falei aqui, isso que é a igualdade social, que é importante, aquelas soluções todas abrangerem todo mundo. Aqui a segunda. O microfone está aí perto ainda? Ah, tem uma pessoa lá? Desculpa, então tem uma. Ah, Moura. Eu me dirijo particularmente ao Malvar. Eu começo citando um grande filósofo brasileiro, o Leandro Konder. O Leandro Konder dizia que nós sempre exibimos o currículo vitae, mas não o currículo mortis. O que ele queria dizer era com aqueles projetos que, apesar de não resultarem, eles têm uma colaboração para você ou para os colaboradores. Né? O Malvar citou o Alex, um colega brasileiro que trabalha com ele, com um projeto no qual não despertou confiança, mas que depois teve um bom desempenho. Eu gostaria... É uma pergunta meio difícil, né? Porque a gente não pensa no currículo mortis, se ele teria algum projeto desse tipo, que não... Do grupo, do seu grupo, né? Que não foi, não chegou ao sucesso, como a gente chama, mas que trouxe resultados. Obrigado. Moura, essa é difícil. Primeiro, eu queria te agradecer mais uma vez que você que me levou para o mundo da ciência, né? Meu primeiro orientador foi ótimo, desde que, né, os meus 20 aninhos trabalhando com você. Mas é verdade, a pesquisa, a maioria dá errado. Né? Então, você, quando investe na pesquisa, você tem que saber... Vamos ver, melhorou? Ah, melhorou. Então, a pesquisa, a maioria dá errado. Então, quando você está investindo, né, você é um órgão de financiamento ou você é uma empresa, você não pode medir muito a taxa de sucesso. Ah, eu quero que 50% dos meus projetos dê certo. Está doido, não vai chegar isso tudo. Se der 10%, já é bom. Mas, então, o que você faz com os 90% que deram errado? É um pouco da sua pergunta. Muitas vezes, o que acontece é uma coisa que deu errado para aquilo que você estava tentando resolver passa a ser uma técnica que dali a 15 anos, eu estava até conversando com o Boasson, passa a ser uma técnica interessante para um novo problema. Então, mesmo que resolver um problema, vamos dizer, tecnológico em particular, tenha dado errado, mas aquilo que você aprendeu é um ganho. Então, do ponto de vista de entendimento e tudo mais, aí a taxa é quase 100%, porque mesmo que o projeto que deu errado, você aprendeu uma coisa nova e não serviu para aquela situação, mas pode vir a servir numa outra situação diferente. E eu vou aproveitar só para encaixar que nessa de arriscar, eu quero discordar com o meu amigo John Hopcroft, que ontem falou que o amigo dele disse que a computação quântica não ia dar certo. Não sei, não. Nós estamos investindo um pouquinho e nós conseguimos fazer, há alguns meses atrás, um equipamento que faz circuitos já quânticos trabalhando a 12 miliKelvins de temperatura, que, em vez de usar um equipamento do tamanho dessa sala toda, usou apenas um equipamento do tamanho do refrigerador. Então, aos poucos, está chegando lá. Não sei se vai chegar em 20 anos, mas pode ser que chegue. Se chegar, vai ser interessante, porque a criptografia da internet vai ser muito fácil de quebrar, então vai ter que reprojetar a internet, vai ter que fazer um monte de coisa. Mas você vê, eu quis citar esse exemplo, é para que você tem que arriscar mesmo em investimento de pesquisa, mesmo nas coisas que vão dar errado. Você nunca sabe. Um dia ela volta, dá certo, e aí o ganho é 10 vezes maior do que você investiu. Obrigado. O dia é o terceiro, pessoal. E eu vou voltar com essa. Olá, bom dia a todos. Bom dia a todos e a todas. Eu sou do IBICT, doutoranda do IBICT, Instituto Brasileiro de Ciência e Tecnologia. Hoje, no IBICT, se discute muito a questão da interdisciplinaridade. E, considerando a questão que eu acho que Gilberto, se não me engano, desculpa, colocou, eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre a questão da interdisciplinaridade, considerando a ciência, a tecnologia e, por favor, não esqueçam as humanas. Obrigada. Muito obrigado pela pergunta. Eu acho que eu posso ilustrar essa sua questão. Por enquanto, eu não consigo falar das humanas nesse exemplo que eu vou dar. Mas um exemplo que eu achei que foi muito interessante, ainda nessa área de memórias, essa memória flash.
é a companhia israelense, onde eles tinham engenheiros, eletricistas, físicos, matemáticos aplicados, e aplicados no sentido de não fazer matemática é só teórica, assim, pegar os conceitos matemáticos e resolver questões de error correction coding, codificação. Tá? Então, várias pessoas com perfil completamente diferente cada uma das outras, um grupo bem pequeno, acho que da ordem de 20 pessoas, e eles criaram uma solução conhecendo aquele que sabia de física e entendia qual era o problema da física. O de engenharia sabia um outro, o da computação sabia um outro. Então, eles juntaram um time completamente interdisciplinar e criaram um controlador de memória que aumentava a vida útil da memória dele, porque essas memórias flash elas morrem mil vezes, da ordem de mil vezes. Eles montaram essa companhia, então, utilizando física básica, engenharia, computação, matemática, fizeram uma companhia que foi depois a Apple foi, gostou e comprou, por quase $500 milhões. Mas esse é um exemplo onde se saiu do básico e chegou no aplicado e provavelmente já deve estar no seu celular. Agora, daí como você inclui os humanos, aí é um pouco mais complicado, mas não menos importante. Um exemplo, aí a empresa que eu tinha trabalhado, a HP, ela começou com um produto, o primeiro produto dela foi para atender uma questão da área de cinema. Tá certo? Então, o que eles precisavam fazer? Precisavam, no filme Fantasia, quando tem aquela vassourinha que vai subindo a escada, você lembra, com dois baldinhos, tem uma trilha sonora, aquilo é 1940, 1939. Eles não tinham como sincronizar a música com os passos. Então, é um exemplo de uma companhia que depois virou 20, inúmeros bilhões, centenas de bilhões de dólares, mas a origem dela tinha para atender uma área, não uma área dura, né? Mas uma área de entretenimento, tudo bem, mas existe também essa possibilidade. Então, e isso foi há 70 e tantos anos atrás. Então, é só para ilustrar que a parte de interdisciplinaridade é uma agenda não inclusiva no ponto de vista assistencialista ou inclusive no sentido de que a gente vem de cima para baixo, mas quando você pensa de grassroots, né, se você vem de baixo para cima, ela cria oportunidades incríveis. É isso. Ela, e depois ele, depois acaba o que já teve. Bom dia a todos. Eu sou bióloga, pesquisadora da Fiocruz, e eu vim nessa sessão imaginando que um tema seria abordado, e talvez seja ingênuo demais e, portanto, não foi abordado, mas eu vou aqui expor a minha ingenuidade e fazer a pergunta mesmo assim. Como cientista, estamos todos observando uma mudança na transformação de como o conhecimento ele é armazenado. Então, ninguém mais vai às bibliotecas. As produções científicas hoje são, a grande maioria, geradas em PDF, e a grande maioria do conhecimento tem ficado na nuvem. Foi colocado muito assim, en passant, que a nuvem oferece pouca privacidade, mas, na verdade, a minha angústia é muito mais no sentido de que, se não estamos mais gerando aquele conhecimento tradicional na forma da escrita e do papel, e sim no formato digital, e isso vai para a nuvem, quais são as chances reais de, em caso de ataque nuclear ou queda de asteroide, ou qualquer coisa parecida, assim, um pouco caótica, de toda essa informação ser absolutamente perdida? O Alvar que falou aí da nuvem e disse que era seguro, na verdade? Na verdade, o que eu tentei falar é o contrário, que é mais seguro ficar na nuvem, né? Porque, do ponto de vista que a gente já está armazenando, por exemplo, já é mais ou menos assim, você vai pegar um documento que você armazenou na nuvem, um conjunto de documentos, essa informação não está armazenada em um computador. Ela pode estar literalmente armazenada em milhares de computadores. Ela é muito replicada. Então, a capacidade, por exemplo, se você pegar imagina o seguinte, que você tivesse computadores no estado de São Paulo e tivesse uma falta de energia total e todos se desligassem. E nenhum gerador também funcionasse porque aconteceu algum problema. Então, se você perdesse todos os computadores que estão em São Paulo, você ia perder informação fundamental? Hoje em dia, na hora que você joga na nuvem, não, porque você começa a replicar muito. Então, as companhias que estão investindo na nuvem, você tem literalmente milhares, já está passando para dezenas de milhares e daqui a pouco para centenas
de locais onde esses computadores estão, e a informação está toda distribuída. E com o custo é alto, mas a capacidade está aumentando tanto que a gente pode guardar várias cópias. Por exemplo, a empresas como a Microsoft e a Google, que temos que indexar a internet, nós temos várias cópias do internet armazenadas nos próprios computadores. Então, não existe o internet, existem várias cópias do internet. Então, você não vai perder essa informação nunca. Então, no fundo, a capacidade segura é maior ainda. E, hoje em dia, num trabalho que estamos fazendo, que já foi até anunciado há 2 meses atrás com o pessoal da Universidade de Washington, é começar a armazenar informação em DNA. O DNA é uma forma muito boa de guardar informação. O problema é que a gente sabe muito bem ler DNA. A gente não sabe escrever DNA, mas estamos começando a aprender a escrever DNA. Então, eu posso fazer uma estrutura, daqui a uns 50 anos, uma estrutura que vai aparecer um ossinho assim, de um dinossauro, onde eu vou poder guardar, vamos dizer, 20% do internet ou 10% do internet num pedacinho de material desse tamanho. Se eu pegar uma caixa de sapato inteiro, lá vai o internet inteiro dentro da caixa de sapato. E se eu fizer várias dessas caixas de sapato, né, e no mundo todo, então a capacidade de armazenar vai para o espaço. Então, e é uma colaboração, já com aquele ponto de colaboração, com biologia. Como é que eu escrevo o DNA? Mas é uma coisa que o pessoal está começando a fazer. Por enquanto, a escala é 1/1000000 do que eu falei. Mas vai chegar lá. E o dia que chegar lá, significa que a gente nunca mais vai apagar nada. Porque tudo vai poder ser guardado, todos os filmes, todos os vídeos, o tempo todo, para sempre. Porque na hora que você guarda em DNA, vai durar milhões de anos. E nós vamos chegar lá. Não vai demorar. Talvez eu não veja, mas os meus filhos ou os meus netos já vão ver isso, e vai ser uma revolução o dia que você chegar nesse ponto. Obrigado, Mauvar. Thank you very much to all the speakers for your presentation. My question goes to the two first speakers. I would like to know how your companies deal with ethical issues, because listening to your presentations, there are no barriers. We can do everything. We can know. We can be everywhere. So, if your companies are dealing with some ethical issues, if you can provide an example, how you are addressing equity to be sure that you will be impacting everybody, privacy matters. Yeah, so maybe I start talking about that. So one of the topics I didn't talk about is security and privacy, right? So if we start controlling an object that is somewhere remote, like in operation in a surgery theater, we're actually doing open heart surgery. We don't want to have the connection to be broken and things like that. So there are plenty of issues that come along. One of them is the resilience, making sure that the connection does not break. And the other thing, obviously, that's not tampered, hacked, and whatever all. Now, for doing that, what we really have to go is also the similar what we've just heard on the cloud side, also in terms of communication. We have to do distributed computing. Think of it this way. We can, in these days now, do an end-to-end encryption in such a way that it is as safe and as secure as we think it is. But that's not enough, because then again, the next person comes up with the next idea. So what we have to do is start distributing pieces of the information over multiple routes, like the original idea of the internet, the ARPANET was, such that at every point in the network, only a part of the information is available. And if you then do the computing on the parts and then join it again at the actual target, at the destination point, then you can provably, mathematically prove that this is a safe solution. Yes, because anybody that tampers with something tampers only with a part. Since you have multiple copies of multiple subsets, you can always make sure that with the rest, you can reconstruct everything. But anybody that changes something can only change one part, and that is going to be solved again with more advanced than just ECC, error correction coding, with more advanced algorithm. So we need network coding for this. We need all kinds of new approaches for distributed computing, distributed communication, and distributed security. The good news is it will happen, and there are solutions, mathematically proven solutions that will come.
the challenge for us engineers is to make sure that we move along the route and show that it's implementable. Só adicionar uma coisinha. Por exemplo, né, pegando o que o Gerard falou, você já tem o computador hoje em dia que você não precisa mais lembrar de senha, né? Você olha para o computador, ele reconhece a imagem da sua face, vê que é uma pessoa ao vivo e fala, ah, então é o usuário, já abre o computador para você. Então, acho que tem um pouco disso também, né? A parte de privacidade vai ser garantida sem causar mais transtorno para a pessoa. Muito pelo contrário, tentando evitar que você tenha que se lembrar de password, né? O sistema tem que aprender você e, com isso, a sua confiança vai aumentar um pouquinho, eu acho. Eu acho que existem outros problemas éticos que a gente não vai ter tempo de discutir aqui, que perpassam além da privacidade, mas a fato dos engenheiros estar desenvolvendo tecnologias que penetram muito na vida da pessoa. E isso aí tem um aspecto de éticos que eu acho que não dá para discutir agora, mas é bastante válida a sua pergunta. Então, é inexorável a questão da evolução tecnológica e da demanda, principalmente no trato da informação. É difícil a criança e o jovem não ficarem enlouquecidos com a possibilidade de se comunicar, falar através das mídias as mais competentes possível. Por outro lado, você trouxe, o Gilberto trouxe a questão do gasto de energia, você colocou quanto se gasta para colocar e manter os servidores de cloud e de outros. O Eduardo trouxe a questão urgente, a questão assim, impactante, verdadeira, de mobilidade urbana, de dificuldade de ficarmos parados e de que várias cidades do mundo podem colapsar dessa forma. O meu pedido e a minha dúvida volta. A companheira ali atrás falou da interdisciplinaridade. E a Intermonte, transdisciplinar. Sky Blue, pesquisas que estão lançadas, abertas e não focadas no tempo. Quem melhor para isso do que vocês mesmos? Então, a minha pergunta é, como vocês, cada um de vocês, veem a possibilidade de que o que vocês trouxeram hoje, né, porque o tema, o Boisson abriu falando da qualidade de vida, do bem-estar, essa palavra foi recursivamente usada ontem, como o Gerard, trabalhando com a questão de latência e envolvido no 5G, enxerga que ele pode pensar realmente em alguma coisa que foi colocada aqui para contribuir, rapidamente. Como que, você que trouxe a questão de briga, de impacto do carro, consegue assimilar que é verdade que tem que vir uma contribuição. Onde estão esses caminhos? Eu sei que cada um, muitas vezes, repete a questão de empresa. Então, como que a gente consegue fazer isso? São comitês, são encontros como esse, mas tem que ser feito. Senão, a gente vai falar de intermultitransdisciplinaridade com tanta competência no mundo e, provavelmente, a gente corre o risco de morrer na praia, qualquer um de nós. É uma pergunta ou só uma declaração? Não, é pergunta. Tá. Então, eu vou escolher duas pessoas para responder, para não ter todos os cinco, porque a gente está perdendo tempo. Eu vou pegar o Eduardo para falar e depois o Gerard. Tem uma coisa que a gente pode evoluir muito, é deixar de esperar que o governo vai resolver a nossa situação. Eu tive dois períodos no governo, num deles, eu era diretor do CNPq, e os programas de informática ficavam na minha diretoria. E houve uma grande reunião no governo para tratar de um assunto da informática brasileira. Então, estava o presidente do SERPRO, o presidente da Secretaria de Informática, e todo mundo ali discutindo o assunto na mesa. A certa altura da reunião, alguém para e fala assim, não, assim não dá, o governo tem que fazer alguma coisa. Aí eu olhei em volta e falei, escuta, todo mundo do governo que tem a ver com esse assunto está nessa mesa aqui. Então, nós é que temos que fazer alguma coisa. Eu acho que a primeira coisa para mudar nessa direção é a gente deixar de esperar que o governo
Quem leu 1808 lá lembra dessa imagem que ficou na população, na nossa cultura e tal, de que a família real, o equivalente hoje ao governo, vai resolver alguma coisa. Eu acho que isso é uma essa melhoria, o caminho da sociedade na direção do bem-estar, vai acontecer quando a gente imaginar que o problema é nosso e não esperar que o governo vá resolvê-lo. Girard, do you want to add something? Yes, maybe from my side. If we look at technological breakthroughs, and we have seen that this actually has helped the planet a lot. If some of my students come and tell me, as an engineer, shouldn't I become a social worker and do something more for the welfare? Then I say, look here, with the modern internet, with communication, with wireless communication, and all these things, we have made the world more flat. It has become more equal. We see opportunities like what has been happening in India and China would not have been able to happen without modern infrastructure and communications. So in general, I'm a strong believer that technology is to the benefit of society. However, it happens in stages. So you cannot think of, like, when the car was invented, there was the so-called Red Flag Act in the UK, meaning that if you drove a car, you had to rent a person to run ahead of your car, in front of your car, with a red flag, warning everybody, a car is coming, a car is coming. Yes? Today we laugh about it, and the English still celebrate the day when the Red Flag Act was taken away, with, of course, a British rally. You have to have a car of that time and wear clothes of that time. But what it shows you is, first people were concerned and shocked and scared, and what is this? Then people used this. Then it became, however, more usable. So the crank up front to start the motor was taken away. We had an electric starter. Then it became more comfortable. Then it became more design object. And finally, it became safer. Much, much later, the safety belt was added, the airbag was added, and things like that. And now modern crash sensors and things of that kind. So the same thing happened with the internet. If we started out, the internet is very old. Only with the HTTP protocol was it usable. And only now will it become secure. And the same thing will happen with every piece of technology. So we shouldn't be scared. We should always be skeptical, but never be scared. And obviously, government can only react to what we scientists and engineers come up with. So if we wait for our lawyers to come up with the right laws before we start actually implementing something, then we're dead in the pudding right there. Then we're completely screwed up. So we have to be taking this in a positive way, learn and adapt as we go, and this has been the case of humanity since 2,000 years. Thanks very much. We are late, so last question, please, short, and also the answer will be short too. Go ahead. Okay, I will keep it short. I myself am a technology lover, and my question goes to the four of you, I believe, but specifically for Eduardo, who spoke last. The question is the following. What is the cost of development and all those pieces of equipment we use to progress in science? And how much time does it pay for itself? These advances are extremely costly to nature. For example, this museum is huge, and I visited the museum yesterday, and I saw lots of panels and televisions and monitors, and all of this consumes lots of energy. I know that there are solar panels, but they only respond for 9%. Of the energy cost of the building. And I wanted to know the relationship between the cost of progress and the cost of technology, and where are we going with this? Okay, Malvar, do you want to respond? Because you probably have a company. O custo é alto, né? O custo de desenvolvimento é alto. Se você pegar, por exemplo, a minha empresa, em pesquisa e desenvolvimento, nós gastamos por volta de 10 a 11 bilhões de dólares por ano.
né? Então, é um custo muito alto. Só somos apenas uma empresa. Se você somar todas as outras, só na área de tecnologia de informação, você passa de 100 bilhões de dólares por ano. Mas, se você olhar o retorno para as pessoas, né, você olha, por exemplo, na parte de computação social, de comunicação entre as pessoas, que como é que as pessoas conseguem se comunicar, né? Você está mandando textos para grupos de pessoas e as pessoas podem estar em qualquer lugar do mundo. Então, como é que você quantifica esse benefício social do nível maior de comunicação entre as pessoas? Então, é difícil. No caso, por exemplo, dos computadores do cloud, que eu falei que são muito caros e que gastam muita energia elétrica, esse é fácil, porque as empresas, na verdade, vão criar serviços e não há dúvida que o valor econômico desses serviços vai ser muito maior do que o que a gente está gastando para criar, para desenvolver a computação da cloud, da nuvem, né? Então, sem dúvida, vale a pena investir, né? Então, eu acho que o retorno que você tem para a sociedade, um exemplo foi quando, na década de 50, que os Estados Unidos criaram a National Science Foundation, o equivalente ao CNPq, né? Não há dúvida que, se você for pegar todos os projetos que foram feitos e que benefícios que geraram para a sociedade, inclusive os benefícios financeiros das empresas que se beneficiaram com tecnologias, em geral, quando você soma tudo, o retorno é muito maior do que você gastou. Então, mesmo que você faça do ponto de vista financeiro, vale muito a pena investir em pesquisa, em ciência e tecnologia. Isso sem contar, claro, o benefício humano de você ter um conhecimento maior do mundo que você está trabalhando, de você ter um benefício social entre as pessoas. Mas, para resumir, sim, tem retorno e vale a pena continuar investindo. Mas tem que ter paciência. Esse retorno pode levar décadas. Obrigado. Eu vou pegar uma falazinha do Malvardo. Ele falou em 11 bilhões de dólares que a Microsoft está investindo em P&D por ano. Isso é umas 5 vezes maior que o orçamento do MCT. A gente tem que brigar para aumentar esse orçamento, muito mais. Então, o presidente do CNPq ajudando a gente aqui. Eu falei isso há pouco tempo, numa reunião que teve com o ministro, e eu vou reiterar isso, que a gente tem que ser agressivo para poder melhorar e aumentar o investimento do país em ciência e tecnologia. Obrigado a todos aí do painel, obrigado à plateia também.